Você já está começando. Vamos ao som do auditório da primeira turma. Firmar, a pedido da União, a constitucionalidade das vedações existentes quanto à importação de pneus usados. Trata-se de um procedimento especial, que pela segunda vez nós estamos a acionar no âmbito do Supremo Tribunal Federal. A primeira vez, a audiência número 1 se deu no caso da ação direta de inconstitucionalidade das células-tronco e foi presidida pelo ministro Carlos Brito. E hoje nós estamos a celebrar a audiência de número 2, agora não em ADIM, mas em ADPF, com o desiderato de discutir os aspectos relevantes do ponto de vista jurídico e fático concernente a esta controvertida temática, a este controverso tema. Desejo bom sucesso a esses trabalhos e passo a presidência, desde logo, à ministra Carmen Lúcia. Obrigada, presidente. Sejam as... Eu peço licença. Por favor. Sejam as minhas primeiras palavras de agradecimento a todos os que comparecem a essa audiência pública, acudindo, portanto, a um convite feito pelo Supremo Tribunal Federal para que se pudesse discutir, num espaço de democracia judicial, a questão referente à possibilidade ou não, em termos constitucionais, da vedação de, basicamente, de pneus no âmbito da legislação brasileira e com as consequências e com os fundamentos constitucionais. Os meus agradecimentos se devem principalmente à circunstância de que, como disse o ministro Carlos Brito, quando da relatoria e na presidência da audiência pública número 1, a Constituição brasileira determina a democratização não apenas dos processos políticos, mas dos processos judiciais. E é exatamente nesta tentativa de dar expresso cumprimento ao quanto previsto na Constituição, que se convida a sociedade e os especialistas para trazerem informações, conhecimentos e argumentos que possam subsidiar os ministros do Supremo para que se possa, então, ter o melhor julgamento neste caso especificamente. Eu disse uma vez que o bom juiz, quando abre a voz, permite que a justiça fale. E para que a justiça fale pela boca do juiz, é preciso que o juiz tenha olhos e ouvidos bem abertos e atentos à sociedade para que ele possa realmente realizar a justiça do seu tempo e para os homens do seu tempo. É com este objetivo, portanto, que se promovem essas audiências públicas, neste caso, como disse o ministro presidente, nos termos do artigo 6º, parágrafo 3º da Lei 9882, a que se tem uma arguição de descumprimento de preceito fundamental apresentada neste Supremo Tribunal Federal pela União, com o objetivo de ver esclarecida ou determinada, decidida pelo Supremo, a constitucionalidade da vedação da importação de pneus, basicamente, dos resíduos. Como está na decisão que proferi para a determinação desta audiência, os especialistas foram apresentados pelos dois grupos, de um lado, aqueles que defendem a constitucionalidade da vedação dos pneus, com os argumentos e fundamentos constitucionais e legais, e, de outro lado, aqueles que entendem que não há qualquer possibilidade de juridicamente ser aceitável esta vedação. O que se pretende aqui, evidentemente, não é a sustentação oral da tese jurídica, mas a colheita de informações, de esclarecimentos sobre as questões que perpassam a importação ou não desses resíduos. Por isto, haverá um sorteio, porque o número de inscritos, de especialistas apresentados, é superior àqueles que poderiam, nas duas partes dessa sessão, no período da manhã e no período da tarde, serem ouvidos, mas antes haverá um sorteio sobre, inclusive, a ordem que se estabelecerá para que aqueles que defendem uma e outra tese possam ser ouvidos a partir da escolha aleatória.
Antes, porém, de dar início e mesmo de promover o sorteio, eu vou passar a palavra ao advogado-geral da União, doutor Antônio Toffoli, para que ele faça uma exposição objetiva do ponto que levou a União a apresentar a este Supremo Tribunal Federal a arguição do descumprimento de preceito fundamental, a fim de que todos possam ter, com certeza, com segurança, conhecimento do objeto desta arguição. O advogado-geral terá 10 minutos para essa exposição. Eu faço questão de relevar e agradecer aqui hoje a presença do eminente ministro Carlos Brito, que é o pioneiro e o que mais entende hoje de audiência pública neste Supremo Tribunal Federal, não fosse bastante o grande entendido que é de todas as matérias constitucionais sujeitas a este tribunal, e também do representante da Procuradoria-Geral da República, que, ao final dos trabalhos, terá igualmente 15 minutos para a sua peroração, para a apresentação da fala da Procuradoria da República. Neste momento, portanto, dando início já aos trabalhos, eu passo a palavra ao doutor Antônio Dias Toffoli, para que ele, no período de 15 minutos, no máximo, faça a apresentação do ponto nodal, ou do objeto específico da arguição de preceito fundamental. Tenha a palavra, Sua Excelência. Senhora Presidente, senhor ministro Carlos Brito, senhor procurador da República, senhores especialistas que falarão, todos os presentes aqui nessa audiência pública, esclareço que a participação do advogado-geral nesse momento, como dito pela senhora presidente, concerne não em sustentar a tese do presidente da República na ação, mas sim de esclarecer o objeto da ação e os motivos que levaram à sua proposição. O momento da arguição da defesa jurídica será quando do julgamento da ADPF no plenário do Supremo Tribunal Federal. Nesse sentido, de uma maneira bem objetiva e sintética, o que levou à propositura da ação foram decisões judiciais que permitiram a importação de pneus usados para utilização no Brasil na chamada indústria de remoldagem. Essas decisões judiciais afastaram leis, normas, resoluções do poder público que vedavam essas importações. Ou seja, o que se deseja com essa ação é a decretação da inconstitucionalidade dessas decisões judiciais e a declaração de constitucionalidade do normativo que veda a importação. E os motivos constitucionais, o artigo 196, que dispõe sobre a saúde pública, e o artigo 225, que dispõe sobre o meio ambiente e também sobre a saúde pública, a defesa do meio ambiente saudável, que é um princípio constitucional, apontado como fundamental, ou seja, um preceito constitucional fundamental que o presidente da República entendeu violado pelas decisões judiciais que permitiram a importação dos pneus usados. Então, são estes os fundamentos, as razões de ordem de saúde pública, as razões de ordem de meio ambiente, os técnicos falarão, não compete na minha exposição aqui, nesse momento, desenvolver essa questão. Mas eu gostaria, senhora presidente, de rapidamente, até para situar a todos a respeito dos normativos que foram afastados por essas decisões judiciais, simplesmente descrever factualmente o histórico dessas proibições pelo poder público brasileiro. Então, peço permissão, para não me perder aqui na memória, para me ater ao papel. A primeira norma concernente à matéria foi a portaria DSEX número 8, de 1991. DSEX, seu Departamento de Comércio Exterior. Esta portaria, em seu artigo 27, proibiu a importação de bens de consumo usados, de maneira geral. Por meio
do Decreto 875 de 1993, Decreto 875 de 93, o Brasil ratificou a Convenção de Basileia sobre o controle de movimentos transfronteiriços de resíduos perigosos e seu depósito. A Convenção de Basileia reconheceu o direito de todo Estado soberano de proibir a entrada de resíduos perigosos estrangeiros e outros resíduos em seu território. Não tecerei nenhum juízo de valor sobre as normas, de acordo com o que foi fixado para o papel da Advocacia Geral nesse momento, só fazendo uma descrição, senhora presidente. Então, temos uma portaria do DSEX em 91, temos esse decreto que ratificou uma convenção internacional, que com esse decreto passou a ser, portanto, lei interna no Brasil. Posteriormente, em 1996, o Conselho Nacional do Meio Ambiente, o CONAMA, com base nos princípios adotados na Convenção da Basileia, editou a Resolução CONAMA número 23, de 1996, em reforço à proibição geral constante da portaria DSEX número 8. Posteriormente, em 1998, houve a Resolução CONAMA número 235, que confirmou a proibição à importação de pneus usados, na medida em que conferiu nova redação ao anexo 10 da Resolução CONAMA número 23, classificando os pneumáticos usados como resíduos inertes. Em 1999, houve a Resolução CONAMA 258, que introduziu no país o princípio da responsabilidade do produtor e do importador pela adequada destinação a ser dada aos pneus inservíveis. Essa resolução impôs a obrigação de retirada do meio ambiente de produtos produzidos ou importados. Merece destaque ainda a portaria CSEX número 8, de 2000, que previu que não será deferida a licença de importação de pneumáticos recauchutados e usados, seja como bem de consumo, seja como matéria-prima, classificados na posição tal da nomenclatura comum do Mercosul. E depois o decreto 3919, de 2001, que classificou como infração administrativa a importação de pneu usado ou reformado, com a previsão de pena pecuniária de R$ 400 por unidade importada. Houve, após essa edição desse decreto de 2001, uma circunstância que foi uma decisão do Tribunal Ad Hoc Arbitral do Mercosul, em razão de provocação do Uruguai. Tal decisão compeliu o Brasil a aceitar a importação de pneus remoldados dos países do Mercosul, ou seja, de pneus já remoldados naquele país para serem importados, permitir a sua importação pelo Brasil. Assim, visando dar cumprimento ao lado arbitral, que reconheceu o direito dos países do Mercosul de exportar para o Brasil pneus remoldados, o Brasil viu-se obrigado a editar a portaria CSEX número 2, que assim dispôs, fica autorizado o licenciamento de importação de pneumáticos remoldados, classificados na nomenclatura tal, procedentes dos Estados partes do Mercosul, permanecendo vigente a vedação para os demais Estados, demais países. Diante da nova situação, o Poder Público também se viu na contingência de alterar a Resolução 258, para que ao menos fosse atribuída aos importadores a obrigatoriedade de dar correta destinação àqueles pneus usados. Então, também houve alteração na portaria do CONAMA em relação à destinação dos pneus remoldados que fossem importados do Uruguai. Nesse sentido, foi editada a Resolução CONAMA número 301, com o único propósito de incluir os pneus remoldados do Mercosul, cuja importação só foi permitida em respeito àquela decisão arbitral. Em razão da decisão do Tribunal Arbitral do Mercosul, também foram necessárias outras adequações. Assim, foi editado em 2003 o decreto do presidente, de número 4592, que dispôs a isenção do pagamento daquela multa de R$ 400 para os países e estados partes do Mercosul. E também a portaria CSEX de 2003, que revogou a portaria DSEX de número 8, aquela primeira que impedia a importação de produtos usados de maneira geral, a fim de adaptá-la também a essa decisão do Tribunal Arbitral do Mercosul. Assim, a legislação brasileira, ela proíbe, de modo geral, a importação de pneumáticos usados, abrindo exceção apenas
para os pneus remoldados provenientes dos países integrantes do Mercosul. Aqui cabe também registrar que, em razão desta decisão do Tribunal Arbitral e da adequação da legislação brasileira a esta decisão, a União Europeia provocou um painel junto à OMC, a Organização Mundial do Comércio, no sentido de que fosse aberto a importação de pneus reformados, remoldados, produzidos naqueles países da União Europeia. A conclusão final desse painel foi no sentido de que a permissão de importação dos países do Mercosul, em razão da sua baixa quantidade, cerca de 500 mil unidades ano, não trazia, em razão dos princípios que levaram o poder público a fazer a vedação geral e a exceção em razão de ser do Mercosul e a sua quantidade, não era motivo para levar a uma penalização do Brasil por estar impedindo a importação de produtos remoldados provenientes de indústrias dos países da União Europeia. Mas atentou esse painel também, e a Corte de Apelação, que a União Europeia recorreu, para o fato de que as decisões judiciais no Brasil abriam a possibilidade de importação de produtos usados, mantendo-se o Estado brasileiro o impedimento para a importação dos produtos já reformados, já remodelados, provenientes da indústria de remodelagem europeia. E, nesse sentido, recomendou ao Estado brasileiro, uma vez que o Estado brasileiro ele é uno na sua personificação internacional, ou seja, o ato do Poder Judiciário de permitir a importação reflete como uma posição do Estado brasileiro para os organismos internacionais. Então, entendeu a OMC que o Estado brasileiro ele deveria, dentro de um prazo razoável, coibir de uma maneira definitiva estas situações. Então, a ação de descumprimento de preceito fundamental, ela também tem como objeto uma adequação da situação internacional brasileira perante a uma decisão da Organização Mundial de Comércio, a fim de que o Brasil não venha a sofrer eventuais retaliações caso se mantenham as decisões judiciais no sentido de permitir a importação de pneus usados. Eu espero, senhora presidente, com esse relato, ter deixado claro quais foram as razões do presidente da República ao apresentar essa ADPF e também que tenha cumprido o meu tempo de 10 minutos para esse fim. Só para concluir, então, os fundamentos da ação, artigos 196 e 225 da Constituição, o direito à saúde como um direito de todos e um dever do Estado, e o direito ao meio ambiente saudável como um direito de todos e um dever do Estado, inserto nesses dois dispositivos, e o objeto da ação, cassar as decisões liminares ou judiciais, e mesmo aquelas transitadas em julgados, como está no pedido inicial, que tenham permitido estas importações. E, por outro lado, em razão disto, e como fundamento para essa decisão de cassação dessas decisões, o reconhecimento da constitucionalidade do arcabouço normativo que foi aqui relatado por mim ao fazer essa exposição. Então, com isso, senhora presidente, eu agradeço a possibilidade de ter explanado aqui o objeto da ação e as suas razões, e parabenizo Vossa Excelência e o Supremo Tribunal Federal pela realização dessa audiência pública, mais uma vez democratizando o acesso à justiça para todas as partes interessadas no julgamento da ação. Muito obrigado, senhora presidente. Obrigada ao advogado-geral da União. Eu passo, então, neste momento, a escolha primeiro de qual dos grupos, ou seja, aquele que defende a constitucionalidade da vedação dos pneus, que tem, portanto, exatamente o lado proposto na ação pela União,
E aquele segundo grupo, que se refere aos que entendem que não há qualquer vedação ou não há de haver qualquer vedação a esta importação, para que, então, os expositores de cada um dos lados possam se apresentar. E este primeiro momento, esse primeiro sorteio, é basicamente para se ter qual das partes falará em primeiro lugar na pessoa de cada um dos expositores apresentados pelos respectivos grupos. Eu passo, portanto, a esta escolha. Isso será efeito informático. Eu vou pedir ao ministro Carlos Brito, que, como não é relator, possa fazer este sorteio. Ele já fez? Já fez o sorteio. Que ele anuncia. Começa com o especialista da tese A. Que é da tese vermelha. Contrárias à importação de pneus usados e remoldados. Então, portanto, eu convido para tomar assento nas cadeiras desta primeira fileira os expositores dessa tese. A ordem está sorteada. Esta falarão, portanto, em primeiro lugar, portanto, o doutor Francisco Simeão Rodrigues Neto, a doutora Zilda, não sei se está presente. Está? Será a segunda, portanto. Depois falará o doutor Vitor Hugo Burco e, em seguida, o embaixador Evandro de Sampaio de Doni, já que são intercalados. Eu faço questão de reiterar que não se trata de um contraditório. Estabeleceu-se a ordem intercalada porque, às vezes, a apresentação por alguém de um determinado dado pode fazer com que o outro possa esclarecer na sequência exatamente um ponto que pode elucidar para os ministros, que receberão todos as gravações destes trabalhos de hoje, melhores informações. A tentativa é de um esclarecimento que se segue, portanto, pela alternância de cada uma das teses. Eu convido, portanto, para tomar assento nesta primeira fileira estas quatro pessoas que eu acabo de enunciar e que são os que falarão na ordem também que eu enunciei. Entendi, fala este primeiro, este daqui, este primeiro, este. Na parte da tarde, o contrário. Né? Na parte da tarde. Não, fala primeiro o Simeão, depois a doutora Zilda, depois o Burco, depois o embaixador. Depois o doutor Vitor Furco, depois o embaixador. Cada um terá 20 minutos. Carlos, vamos trocar de lugar. Está sentada. Não, acho que já está. Faltando o embaixador. Embaixador. Foi sorteado. O embaixador foi sorteado para falar com você. Eu falaria, se possível, com você. Que ele acabou de ser sorteado, né? Então, eu convido a doutora Zuleika. Não, não, o embaixador Evandro de Sampaio de Doni. Sim.
a doutora Zuleika também se chamava? A tese foi sorteada para a tese B. Então, começa o doutor Brasil. Sim, eu vou dar a palavra. Sim, mas eu estou dizendo que não está ali ainda a doutora Zuleika e o embaixador. Eu teria que chamar a doutora Zuleika, então, porque o embaixador não está aí. Nós podemos montar a mesa toda, ministra, nós temos lugar. Sim, mas eu vou chamar agora a doutora Zuleika. Tá. Porque o embaixador não está. E fala primeiro a doutora Zilda, né? Atenção, vai abrir. A doutora Zuleika? Tá, então passa. Passei. A doutora Zuleika já está lá? Não, tá a doutora Zilda. Eu convido. E se estiver presente, que falará. Ele não vai falar. Ainda nesta parte da manhã. Bem, estamos na expectativa, portanto, para a... Vamos voltar ao som do plenário da primeira turma. Do sorteio realizado, eu passo a palavra e sugiro que se dirija ao púlpito a doutora Zilda para dar início, então, aos trabalhos. Terá 20 minutos para expor a sua... Por favor. Eu reitero, portanto, que não se trata de um contraditório, segue-se aqui na audiência pública rigorosamente os termos regimentais do Supremo Tribunal Federal, pelo que não se admitirá nenhuma manifestação quanto a qualquer das apresentações feitas. Estamos acompanhando a audiência pública no auditório da primeira turma. O primeiro a falar foi o advogado-geral da União, que representa, na verdade, exatamente a presidência da República, que impetrou justamente a arguição de descumprimento de preceito fundamental 101, que dá origem justamente a esse debate que acompanhamos ao vivo aqui no Supremo Tribunal Federal. E há justamente ele fez uma exposição. Vamos voltar ao som do plenário. Bom dia, excelentíssima senhora ministra, excelentíssimos senhores ministros. Acho que o primeiro tem sempre o ônus de ter esse contratempo da apresentação do sistema. Mas estamos aqui presentes para falar-vos sobre as questões ambientais que envolvem a importação de pneus usados. A nossa apresentação se calcará com base nesses 5 aspectos: os conceitos, o ciclo de vida do pneu um problema ambiental, a destinação de pneus inservíveis no Brasil e a importação de pneus usados e seus impactos. Primeiramente, gostaria de apresentar-vos o que é definido pelas normas brasileiras como sendo um pneu. Um pneu, então, é um componente de um sistema de rodagem constituído de elastômeros, produtos têxteis, aços e outros materiais que, quando montado em uma roda de veículo e contendo fluido sob pressão, transmite tração, dada a sua aderência ao solo, sustenta elasticamente a carga do veículo e resiste à pressão provocada pela ação do solo.
um pneu dentro do modelo de sociedade de consumo que nós temos hoje no mundo, ele não tem nenhum substituto. Ele é o único para a função que ele tem. Pneu novo, de acordo com a norma do Inmetro, é aquele que não sofreu qualquer tipo de desgaste, não foi submetido a qualquer uso e não apresenta nenhum envelhecimento ou deterioração na sua estrutura. Já o pneu usado é aquele que foi submetido a qualquer tipo de uso ou desgaste. E temos ainda o conceito de pneu inservível. É aquele pneu que apresenta danos irreparáveis à sua estrutura que o impossibilitam de sofrer qualquer tipo de reparo, de reforma ou de dar continuidade ao seu uso normal. Aqui gostaríamos de apresentar-lhes um diagrama sobre o ciclo de vida simplificado de um pneu. O pneu é novo, entenda-se pela situação que estamos querendo mostrar aqui, que é aquele pneu ou fabricado ou importado, que é colocado em uso, ou seja, é vendido, o consumidor o equipa em seu veículo e ele passa a ser rodado. Ele, ao longo da sua vida útil, aí vai depender da forma do uso, do local onde ele roda, ele pode rodar 60, 80 ou 100 mil quilômetros, ou sofrer algum dano antes disso. E existem dois caminhos possíveis. Se ele apresenta em sua estrutura possibilidade de reforma, ele, após essa reforma, ele tem um novo ciclo de vida. Se não apresenta essa possibilidade de reforma, ele se torna um pneu inservível, tem que ser recuperado, pode ser recuperado, mas tem que ser tratado e destinado, como os resíduos o são, de uma maneira geral. Por que o pneu é um problema ambiental? Porque, dentre tantos outros resíduos que nós temos dificuldade de gerenciar, estamos aqui tratando do pneu usado. Basicamente, porque o pneu inservível representa um lixo. O pneu inservível ele tem que passar por toda a cadeia de gerenciamento de lixo. O pneu inservível apresenta impactos e pode causar danos ao meio ambiente. O pneu inservível, qualquer resíduo que nós tratamos hoje, o resíduo doméstico de nossas residências, ele deve passar por um procedimento de entrega, é uma perda de valor, basicamente. Quando nós temos um bem e ele, para nós, não tem mais nenhum valor, nós o colocamos à disposição ou de alguém que o recolha ou o adquira novamente, ou do serviço público que tenha que recolhê-lo, destiná-lo e enterrá-lo ou incinerá-lo de alguma maneira, dando uma solução para o lixo das nossas casas ou para um bem que possuímos. O pneu acontece exatamente a mesma coisa, mas com algumas particularidades. A destinação final de pneus inservíveis constitui, no mundo inteiro, não é propriedade somente do Brasil, num problema ambiental, pois ela não resolve, ela não é, não se é possível derretermos um pneu ou reprocessá-los, desvulcanizá-los e formarmos um novo pneu, como a gente vê em papel, em latas de alumínio. Isso não é possível para o pneu. Um pneu usado não volta a ser um pneu novo novamente do ponto de vista da reciclagem, ou seja, difundi-lo e fazer um pneu e reindustrializá-lo. Isso não é possível, tecnicamente. Extensas áreas foram, e ainda são em alguns locais, inclusive do Brasil, ocupadas por depósitos de pneus. O descarte indevido de pneus no meio ambiente contribui para o assoreamento dos rios e pode agravar a situação de saúde pública ou de segurança da população em caso de enchentes.
O pneu não é biodegradável. Eu tenho aqui uma tabela com vários tipos de materiais que normalmente a gente encontra no lixo para ser gerenciado e o tempo aproximado de degradação dessas substâncias. O pneu, ele existe no mundo há pouco mais de 100 anos e ele não tem um suco da forma como nós o conhecemos naturalmente. E ele não é biodegradável. Isso é um problema para o meio ambiente. Por outro lado, quando nós usamos da alternativa de enterrá-lo em aterros sanitários de disposição de lixo doméstico, ele causa problemas. Apesar de não ser pesado, ele ocupa espaço. Os seus vazios não são totalmente preenchidos. Ele pode, ao ser compactado o lixo, ele pode causar afloramento, ele flutua. O pneu dificulta, como um material inerte, a decomposição da matéria orgânica presente, no caso do resíduo doméstico. O pneu, quando armazenado, ele corre o risco de ser de pegar fogo, gerando dioxinas, gerando monóxido de carbono, a queima dele, gerando óxidos de enxofre, liberando para a atmosfera todos esses componentes. Metais pesados, o chumbo, o cádmio, que nós encontramos na sua composição. Após a queima, no local da queima, permanecem cinzas e parte da fração líquida oriunda dessa queima. Essas cinzas e fração líquida são compostas de hidrocarbonetos mais pesados que contaminam o solo e o lençol freático. Porém, gostaria de chamar a atenção aqui dos senhores que, ao queimar espontaneamente, a céu aberto, ou mesmo em queimas controladas, ocorre para o meio ambiente a liberação de dioxinas. E me permitam ler aqui rapidamente que as dioxinas têm sido descritas como os compostos químicos mais tóxicos já produzidos pelo homem, estando entre as substâncias mais perigosas conhecidas pela ciência. Elas têm propriedades que dificultam seu controle e medição. Mesmo em quantidades muito pequenas, as dioxinas se caracterizam pela sua grande afinidade pelo tecido lipídico e pela sua persistência. Ou seja, ela não é degradada nem no meio ambiente, nem no corpo humano. Pode causar câncer, enfraquecer o sistema imunológico e a infertilidade. Além disso, em 2004, o Brasil ratificou a Convenção de Estocolmo, a Convenção de Poluentes Organicamente Persistentes, e que uma das metas dessa convenção é a eliminação total das dioxinas em território nacional. Podem servir também de abrigos a vetores de doenças, como a dengue. Podem ser disseminados através do transporte de resíduos para operações de destinação final. Existe um estudo pelo Comitê de Saúde Ambiental de Quebec, no Canadá, que notou que o transporte interregional de pneus usados foi identificado como o principal fator de propagação de uma espécie de mosquito transmissor da dengue. A destinação de pneus inservíveis no Brasil, ela é acompanhada, controlada pelo IBAMA, no que diz respeito à implementação da resolução CONAMA 258. Essas são as formas mais frequentes de destinação de pneus inservíveis no Brasil. É o coprocessamento em fornos do cimento para aproveitamento do pneu, da massa, e como energético. É o coprocessamento do pneu na industrialização do xisto. O Brasil possui uma unidade da Petrobras no Paraná que utiliza esse procedimento, e a recuperação para a fabricação de artefatos de borracha, de granulados de borracha, que, em granulações diferentes, eles têm emprego e uso diferenciado, podendo servir como laminação para a indústria de estofados,
como solas de sapato e como asfalto também. Todas essas maneiras de se utilizar pneus inservíveis, elas geram algum tipo de impacto ambiental. Não existe nenhuma dessas soluções que tenha emissões zero, que cause dano zero ao meio ambiente. O coprocessamento mesmo controlado pode gerar emissões danosas e comprometedoras do meio ambiente. Aqui tem uma lâmina com o coprocessamento na industrialização do xisto, onde já foi indicado que, no processamento normal do xisto, sem o pneu picado e com o pneu picado, há um acréscimo de 33,4 a 62,49 em massa de resíduo classificado como perigoso. A recuperação como matéria-prima, do ponto de vista ambiental, é o método menos arriscado para o meio ambiente, mas também encontra problemas tecnológicos e não consegue absorver todo o volume significativo de resíduos gerados de pneus. No mundo, por exemplo, dados de 2004, foram produzidos 1 bilhão de pneus. No Brasil, aproximadamente 40 milhões. A cada ano, a metade desse volume se torna inservível. Então, é toda essa massa de aproximadamente 25 milhões de pneus que anualmente tem que ser destinada pelo Brasil. Por que a importação de pneus usados aumenta os impactos ambientais? Aqui nós mostramos esse diagrama novamente, com a adição dos pneus usados importados. Havíamos mostrado no anterior que o pneu novo, e aí gostaria de chamar a atenção aos senhores para as duas caixinhas verdes, o pneu novo tem duas vidas. Ao importarmos pneus usados, uma das vidas já foi gasta no seu local de origem. Ele vai ser reformado e vai ter somente essa segunda vida no Brasil. E, mais rapidamente, vai ter que ser destinado, tratado e destinado em solo brasileiro. De acordo com informações dadas pelos próprios reformadores, parte dos pneus importados, aproximadamente 30% ou até mais, não se presta para processos de reforma. Então, nós estamos importando lixo diretamente para ser tratado e destinado no Brasil. A importação de pneus usados, por ter uma vida útil menor que os pneus novos, aumenta a velocidade de geração de resíduos e aumenta a demanda que nós temos que ter para poder gerenciar esses resíduos. Então, além de termos que tratar os resíduos gerados aqui, vamos ter que tratar os resíduos que são gerados lá fora. Um diagrama que simplifica essa ideia que eu acabei de colocar, expondo que o aumento na importação vai provocar o aumento da velocidade de geração de resíduos de pneus e é mais lixo para administrar, aumentando o impacto ambiental da destinação